notícia, diversão, bom humor, entretenimento, uma revista no rádio. Programa Gilberto Barros. Muito boa noite, Brasil, muito boa noite ao grande planeta Terra. Até fora dele, meu, muito boa noite, um carinho muito grande daqui de São Paulo. Estamos aí vivendo já o 24 de novembro, como passa depressa, né, minha gente? Como é que vai? Aqui no centro da maior cidade da América Latina ainda existe luz do sol, luz do sol, ainda existe luz do sol. O tempo hoje ficou meio rústico-fusco, anunciaram aí que vinha chuva, que vinha não sei o que, o meu celular já anunciou, tá chovendo, não tava, às 3 da tarde. O negócio tá esquisito, a verdade é que tá tudo muito esquisito. E esquisito vai continuar até a gente virar para o ano de 2017. E eu vou dizer uma coisa para você. Eu tenho mais de meio século de vida. Um pouquinho mais. Vou falar, eu tenho meio século de vida. Mas rebarba não conta, não é verdade? E não vai melhorar desse jeito o ano que vem assim não, viu? Não vá pensando que a vida vai ser um mar de rosas, não. Porque nós cometemos erros graxos, nós cometemos erros estúpidos, nós cometemos erros lamentáveis sob todos os pontos de vista. A gente não entendia de política, não queria fazer política. O brasileiro não gostava de política, o brasileiro não curtia política. E a consequência disso foi exatamente esta grande crise que a gente mergulhou. E desde quando eu saí da minha casa, eu levo comigo uma plaquinha e até ganhei uma da equipe de produção uma vez, há uns 20 anos atrás, há uns 15 anos atrás. E levo comigo também, dizendo, não fale em crise, trabalhe. E a gente vem trabalhando com a força e a graça e a vontade do nosso Senhor, grande Jeová, o dono de tudo, o Senhor do universo e fora, pessoal de Jeová, e fora do universo também. É ou não é verdade? E a gente vai tentando aprender na nossa mísera existência, curtíssima existência, o que é que ele tentou nos ensinar. Mas a gente é tão burro, tão medido, tão besta, humana, que a gente não aprende, não aprende. E aí, no final das contas, o pai olha para o filho, como eu, e fala, se não é pelo amor, é pela dor. Mas nós estamos vivendo uns tempos que pela dor também não aprende. A dor agora não traz mais contemplação e susto e medo, traz prazer. O mundo está realmente de cabeça para baixo. Acabo de ler. Onde é que nós lemos? Casamento entre gays, entre homossexuais, superou no Brasil o casamento heterossexual. Eu não me preocupo, que da minha vida cuido eu, da tua cuida você, mas eu já tenho já formada a minha tese, a minha teoria sobre tudo isso aí. E eu lamento, porque a ordem natural das coisas não é a gente ver manchete de televisão, de blogs, de web, jornais e rádio, dizendo que a repórter ficou gay e que estava casada com um filho e pegou a colega repórter para casar, casou e tá tudo lindo, nós somos modernos, sem preconceitos, né? E jogam quem não concorda com isso no lodo do preconceito, quando na verdade preconceituoso é quem faz exatamente ao contrário, não deixando que a grande maioria que tem vergonha ou medo de omitir a sua opinião, o faça. Como eu não tenho, e também não tenho mais que dar satisfação para ninguém, já me conhecem, já sabem quem eu sou e como eu sou, já sabe que no meu coração e que minha vida transparente já aponta que eu respeito gêneros absolutamente total. Já sabem que não concordei quando Daniela fez o que fez. Quando o Jornal Nacional publicou em primeira página, em manchete, isso que ela fez, achando ser isso uma coisa formidável e fantástica. Como se não fosse também formidável e fantástico. Bom,
A minha opinião todos já sabem. Eu provo e defendo a minha tese de tudo que é extremado faz mal. Tudo que não é na ordem natural das coisas acaba apodrecendo. E o tempo apodrece tudo. E a podridão corrói tudo. A mentira, a calúnia, as hipocrisias principalmente, as falsidades, cai tudo. O tempo é o senhor da razão e vai nos dizer o que é o de fato certo, ou o que seria certo e nós fizemos o errado. Volto a dizer, eu não sou ninguém para condenar ninguém e não estou aqui fazendo isso, nem se fosse alguém, não condenaria. O que eu condeno é o uso abusivo, forçado, em qualquer horário, sem qualquer discriminação, a título de não ter mais censura, porque se fosse falar que não pode é censura, e de novo a hipocrisia entra aí no fato. Mas não são as pessoas, e olha, eu tô falando aqui, não são poucas, a maioria. Eu às vezes visto uma roupa de hipócrita, a troco do quê? Da onda, do avalanche, do tsunami que chega, da necessidade de você estar, entre aspas, de bem com a sua sociedade. E isso é ridículo, porque você deve estar bem é com você mesmo, com você mesma, e não com o que dizem, o que pensam, o que falam. Uma frase de um poeta pensador fantástico, de há muito tempo: caguei pro que acham, pensam e falam. E isso é muito importante você levar para a tua vida. Porque o que interessa é você estar de bem com você mesmo, com você mesma. O resto, desde que você não atinja e não faça mal aos outros. Vai contar para uma menina que está sendo formada, uma menininha de 8 anos, que já não é uma menininha, de 13 anos, que já está às vésperas da primeira menstruação, da primeira ovulação. Vai contar para ela que é normal tudo isso. Ah, ela sabe mais do que você, Gilberto. Lamentavelmente, mas não tem consciência, não tem sapiência, não tem capacidade de raciocínio para pôr dois pontos, vírgula, parênteses, não tem. O cérebro amadurece a partir dos 21 anos. E eu também não sou expert nesse assunto, isso é com o Dr. Perboire ou sei lá com quem. Perboire não, com Jobair, né? Para tentar aqui explicar coisas do cérebro. Explicar aqui coisas que a vida nos traz. Eu estou assustado, realmente eu estou assustado. Estão me chegando vídeos e eu recebo também aqui na internet, recebo no meu WhatsApp, recebo aqui no meu escritório vídeos de pessoas inconformadas assim, total. As pessoas estão saindo do sério, do seu centro de gravidade, descentralizadas totalmente. Famílias estão sendo descentralizadas por conta do que rádio, televisão, jornal, revista, comportamento, atitude de poderes, governos com desmandos. Hoje eu assustei de fato. As pessoas gravando vídeos já com caps e uniformes verdes, militarizados, dizendo que só isso dará jeito de volta ao Brasil. Eu passei para minha produção para imprimir para mim um texto sobre os coronéis presidentes do Brasil que eu recebi. E também não imprimiram. Não sei o que fizeram hoje. Só comeram. Vou ver se eu pego aqui para vocês. Porque o negócio é tão sério, o negócio é tão impressionante, que a gente tem que raciocinar, a gente tem que pensar. E pensando, a gente vai descobrindo que realmente está tudo errado. Que realmente está tudo de ponta cabeça. Inacreditável, inacreditável. Está aqui.
O jornalista Carlos Chagas foi um dos jornalistas perseguidos pela ditadura militar desse país. É, quando eu falo ditadura militar, deixa eu deixar bem claro aqui que eu não sou historiador e nem expert em história. Mas na época em que os militares estavam no Brasil, vocês vão entender porque eu estou dizendo isso, porque eu não estou fugindo de assunto. Vamos deixar a hipocrisia de lado, tá bom? Nossa, ela está falando de ditadura, nada disso. Para começar, alguns viveram ditaduras militares por força do seu alto, por força da sua, da sua auto-atitude. Atitude de grupos, atitude de pessoas que não concordavam. Talvez eu estivesse entre eles se eu fosse mais jovem. Porque liberdade é tudo para um povo. Você quer ver um povo feliz? Dê a ele liberdade. Carrebentar com o povo? Tire a liberdade dele. Acabou a vida. Que família é quando não tem liberdade? A gente assiste mais ou menos alguns filmes da Alemanha nazista ou da Alemanha oriental. Berlim, lembram? O Muro da Vergonha. A Coreia do Norte, por exemplo, agora. E como vivem os coreanos do Sul? Os chineses, que tem uma ditadura danada, pulso de ferro, mas que às vezes solta e sentem o gostinho da liberdade, porque lá a liberdade econômica em relação ao mundo é total, porque é a primeira economia mundial, não é os Estados Unidos, não são os Estados Unidos. Foram. Poderão voltar a ser, mas por enquanto a China está ali, ó. O poderio financeiro do mundo na mão, e bobo é quem não quer ver isso. Muito bem. O Carlos Chagas, ele foi perseguido, um jornalista carioca, e ele escreveu um negócio que me deixou perplexo. E um dos grupos que eu tô aqui passou esse texto e eu falei: não, o meu povo tem que saber disso aí, tem que ouvir isso aí. Toda vez que eu falar ditadura militar, me corrijam, por favor, porque eu vivi no tempo deles e às vezes até brinco assim. Lembra a frase, eu era feliz e não sabia? Eu era feliz. Eu não quero isso para o meu filho, meus netos, eu não quero isso para os jovens. Mas eu era feliz e não sabia. E diz o jornalista Carlos Chagas, num texto fantástico, numa clara evidência sublime: erros foram praticados durante o regime militar. Eram tempos difíceis. Claro que no reverso da medalha foi promovida a ampla modernização das nossas estruturas materiais. Fica para o historiador do futuro emitir a sentença para aqueles tempos bicudos. Naquele tempo não era bom ser jornalista, entende? Assim como também no tempo de hoje, porque lá o jornalista tinha que provar que era jornalista. E ser jornalista era ser cascadura. Era ser aquilo que eu não sou. E que muitos artistas pensam que são, atores e etc. Intelectuais. Conversa. O cara, para falar para mim que é intelectual, já deve ter lido mais de 100 livros. Aí começa o... Eu acho que não cheguei a isso. Devo estar... acho que nem beirando. Mas uma evidência salta aos olhos. Eu só repito e resumo. Carlos Chagas diz que erros eram praticados durante o regime militar. Ele não fala aqui de ditadura militar. Era um regime militar. Eu nunca fui mandado para minha casa às 2 da tarde, às 4 da tarde. Meu pai nunca foi impedido de ir e vir, nem minha mãe. Eu brincava na rua com os meus irmãos, não tinha a bandidagem que tem hoje. Ser deputado era ter orgulho de ser deputado, a cidade parava para recebê-lo. O vereador era um ente respeitado, meu pai era um deles e nunca recebeu salário para ser representante com orgulho da pequena comunidade. Voltando ao texto de Carlos Chagas.
fica para o historiador do futuro, termina ele, emitir a sentença para aqueles tempos bicudos. Mas uma evidência salta aos olhos: a honestidade pessoal de cada coronel, marechal, general, presidente deste país no tempo do regime militar. A honestidade salta aos olhos. Quando Castelo Branco morreu num desastre de avião, verificaram os herdeiros que seu patrimônio limitava-se a um apartamento em Ipanema e umas poucas ações de empresas públicas e privadas. Só. Costa e Silva, acometido por um derrame cerebral, recebeu de favor o privilégio de permanecer até o deslance, aliás, até o desenlace no Palácio das Laranjeiras, Rio de Janeiro, deixando para a viúva a pensão de marechal e um apartamento em construção em Copacabana. A pensão dos presidentes. Aposentadoria dos presidentes. Que aposentadoria? Emílio Garrastazu Médici dispunha como herança de família de uma fazenda de gado em Bagé. Mas quando adoeceu, precisou ser tratado no Hospital da Aeronáutica, no Galeão. Não tinha dinheiro para Albert Einstein, sírio-libanês. Ernesto Geisel, antes de assumir a presidência da República, comprou o sítio dos Cinamonos, em Teresópolis, que a filha vendeu para manter-se no apartamento de 3 quartos e sala no Rio de Janeiro. Presidente João Figueiredo, depois de deixar o poder, não aguentou as despesas do sítio do Dragão em Petrópolis, vendendo primeiro os cavalos e depois a propriedade. Sua viúva, recentemente falecida, deixou um apartamento em São Conrado que os filhos agora colocaram à venda, ao que parece em estado lamentável de conservação. Foi operado no hospital do servidor do estado do Rio de Janeiro, no hospital do povão, do servidor público, João Figueiredo. Não é nada, mas os 5 generais presidentes até podem ter cometido erros, mas não se meteram em negócios, não enriqueceram nem receberam benesses de empreiteiras beneficiadas durante os seus governos. Sequer criaram institutos destinados a preservar os seus documentos ou agenciar contratos para consultoria e palestras regiamente remuneradas. Bem diferente dos tempos atuais, não é? Acrescenta o Carlos Chagas. Nenhum deles mandou fazer um filme pseudobiográfico, pago com dinheiro público, de autoexaltação e culto à propriedade, à própria personalidade. Nenhum deles usou dinheiro público para fazer um parque homenageando a própria mãe. Nenhum deles usou o Hospital Sírio e Libanês. Nenhum deles comprou avião de luxo no exterior. Nenhum deles enviou nosso dinheiro para ajudar outro país. Nenhum deles saiu de Brasília ao fim do mandato, acompanhado por 11 caminhões lotados de toda espécie de móveis e objetos roubados. Nenhum deles exaltou a ignorância. Nenhum deles falava errado. Nenhum deles apareceu embriagado em público. Nenhum deles se mijou em público. Nenhum deles passou a apoiar notórios desonestos depois de tê-los chamados de ladrão ou de ladrões. Assina jornalista, segundo me enviam aqui, com uma clara evidência fantástica, Carlos Chagas. São palavras de um repórter que não morre de amores pelos militares. E eu vou dizer o que para vocês? Que estão me mandando vídeos, textos, que estão militarizando agora a nossa, entre parênteses, democracia falsa, hipócrita. Porque o que nós estamos vivendo de democracia não tem nada.
O regime pode não ser militar, mas que é ditadura dividida entre poucos 500 homens em Brasília. Ai de vocês! O bicho vai pegar com certeza, porque o meu povo, o povo que está ganhando 900 reais de mínimo, o povo que abandonou o seguro-saúde por não ter mais condição de pagá-lo, o povo que há mais de ano procura emprego desesperadamente porque já não tem mais a luz, nem isso deram a ele a oportunidade, já não tem mais a água, a moradia já está prestes a ser tomada, porque a dignidade é a única coisa, é o único bastião que resta. E ela também já está no azimute do impossível. Eu estou falando tudo isso porque insistem em querer dar ao Brasil esse gostinho amargo de corrimão de escada de INPS. Insistem em colocar meu povo nas macas dos corredores quando sequer maca tem. Quando não, jogam apenas um trapo no chão e jogam ali o inválido chamado de cidadão, pagador de imposto, eleitor daqueles almofadinhas bonitões que vestem ternos de grife importada, que pagam em dólar. Ou se não, manda a mulher gastar mais de 500 mil reais, mas sequer usa um cartão, sequer usa um cheque, sequer paga em boleto. É em espécie o dinheiro que saiu dos nossos impostos e dos nossos bolsos e das empresas que deveriam cuidar de nós, povo brasileiro. Tá na hora do basta geral. Temer, você não serve. Lula exagerou na dose, extrapolou e tropeçou no próprio pé. Dilma, você foi boi de piranha do PT. Todos os partidos envoltos em sujeiras, todos, não sobra um. Todos não estão em consonância com a vontade popular, não sobra um. E se não sobra um, amigos, se tudo aquilo é uma farsa, amigos, o que é que tem que ser feito? Quando tem cupim no taco da tua casa, no móvel na tua casa, e quando o cupim atinge o madeiramento do teto, onde segura a telha, o que, que vai acontecer se imediatamente você não tirar a sua família dali e entrar com reforma geral, total e irrestrita? É na cabeça que a tua casa vai cair. Na cabeça de quem? Dos seus. E quem são os seus? Neste caso, são os meus. Os meus pares, os meus aqui embaixo, os meus irmãos, os meus do mesmo nome, os meus do mesmo sangue, os meus da mesma sociedade, os meus da mesma propriedade, os meus donos do que você pensa que é seu. Sejam dignos, uma vez, façam as suas malas e rua, sumam daí e deixem os automóveis, os móveis, usem os de vocês. Esse projeto que está na Câmara dos Deputados, que foi prorrogada a sua votação para terça-feira, pelo que eu estava vendo aqui, a gente deve manter a calma e a tranquilidade, porque nada vai acontecer se ele for aprovado ou se ele não for aprovado. Renan, você pisou de novo, você desviou a atenção para esse negócio. Atenção, povo do Brasil, estão desviando a sua atenção para isso aí.
Nós estamos vivendo um momento em que estão rasgando a Constituição e se aproveitando dela, e de trejeitos, e de aconchavos, e de acordos. Mas o que vale é a Constituição brasileira. Todos são iguais perante a lei, todos, viu, Supremo Tribunal Federal? O nosso Supremo não pode e não deve. Os juízes do Brasil, senhores doutos da consciência única, ou consciência plural, seja, tanto faz. Idôneos senhores do juízo das leis. Como podem receber mais do que a lei manda? Mais do que a lei determina? Como podem? Se os senhores podem, nós também podemos, senhores. Se existe aconchavo, se existe acordo, nós também podemos, senhores. Se existe bandidagem, desvio aqui embaixo, nós também podemos, senhores. E o que vai virar um pedaço de terra com mais de 200 negros dentro? Vai virar o que já virou, senhores. E o que os senhores insistem em fingir que não veem, não escutam e não falam. Não é esse o país que desde pequeno luto, não só eu, mas todos nós que do interior tentamos ganhar, ralamos no gelo, sangramos unha para conseguir um pedaço, um espaço, e depois que eu consigo, eu me envergonho dele porque acho que ele é muito grande. Que eu abracei demais, que eu abri demais o braço. Aí eu abro o jornal e vejo 180 mil reais um juiz, 200, não sei quem em julho tirou 500 e não sei quantos mil. Senhores, o salário não chega a mil. Vocês têm que acordar, a realidade não é a que vocês estão vivendo, é num avatar. Vocês chegam aí nesse Congresso, na Câmara, vocês chegam aí no Senado, vocês chegam no Supremo, vocês deitam numa cama que vem, parece aquelas... Manja ou não? E aperta o botão e vocês saem do corpo e entram em outro corpo. Num corpo que não existe. Numa outra dimensão que não é essa. Numa realidade que nem país nenhum deste planeta existe. Vocês são... os suprassumos da nata da humanidade do século XXI. Desse milênio, desse seja o que vocês quiserem chamar. Vocês são bons demais. Mas a casa está com o cupim no telhado. O chão já está soltando o taco e vai escorregar vocês a qualquer momento. Tá na hora de vocês entenderem e vocês não entendem. E se não for pelo amor, eu não aguento mais e tenho condições de viver tranquilamente. Eu não aguento mais de ver barbaridades acontecendo a todo instante. Canais aqui, ó, são sustentados por uma notícia a cada dia de barbárie feita em cima da cabeça do nosso povo. Então tá na hora de fazer o que o senador Malta está propondo e que todo mundo, a maioria lá, discorda. Que é baixar os salários dos folgados dos senadores. Que é baixar o salário dos folgados dos deputados. Que é baixar o salário dos folgados dos funcionários da Câmara, do Senado. E, consequentemente, baixar o salário dos senhores ministros da justiça do Brasil. Por que não fazem um gesto nobre? Eu tenho certeza que a ministra Carmen Lúcia faz. Toparia. Gilmar Mendes toparia. Vocês viram a cara do presidente do Supremo Tribunal Eleitoral, Gilmar Mendes, quando falaram que o garotinho foi solto com uma fiança de 80 mil, e vocês viram?
A cara? Mais de 80? Ah, 88 mil. 80 mil, vocês viram? Pois é. Ele sabe o que acontece aqui embaixo. Ele teme. Porque quem é colocado lá por nós, povo, tem que temer nós, povo. Ou eles pensam que vão voar com aquela toga, aquela capa preta deles lá. Ali é a sala da justiça. Batman, Robin, Mulher Maravilha, Lanterna Verde, eu sei todos, Homem-Aranha, Aquaman, nossa, eu sou fanático. Eu gosto muito dos gibizinhos da minha época. Então tá na hora. Brasil, acorde. Tá na hora de ouvir as Forças Armadas. E as Forças Armadas, tá na hora de ser Força Armada e representar de fato a segurança e a defesa do território, da democracia e da vida do povo que vocês representam. Marinha, Exército e Aeronáutica. Está na hora. Não é invadir Brasília, não é tirar o poder de lá. Está na hora de aparecer. Vocês estão aquartelados, pra quê? Tá na hora de diminuir o número dos deputados em Brasília. É muito dinheiro pra nada, é muito vagabundo ganhando na teta gorda da chamada democracia. É muito, tá na hora de diminuir também os senadores, tá sim, senhor. Tá na hora de diminuir aquele povo todo, o povo areal. Tá na hora de mostrar quantos funcionários estão em cada prédio. Quantos de fato precisam. Tá na hora de limpar tudo isso aí. Olha o Banco do Brasil. Olha o Banco do Brasil. Diminuindo agências, diminuindo gente. Que não, mais de 19 mil vão ser dispensados. Alô? Eu sou acionista do Banco do Brasil. Eles metem a mão no meu bolso todo mês com mais 19 mil que não precisavam. Caíram na real agora. E a gente pagando. Assim como você é acionista do Bradesco, eu também sou, porque a gente abre conta. É isso que eu quero dizer, viu? É isso que eu quero dizer. Vamos pensando. Quisera isso, se fosse eu falaria aqui também, porque o ralo é daqui, ó, que sai o meu que vem no bolso. Não é da Petrobras e Petrolão, viu, Lula? E não é do Mensalão, viu, Dilma, viu? Ô, Mercadante, viu, pessoal aí do PT? O meu é do ralo diário. O meu é de somar um aqui, depois acorda às três ali e vai dormir meia-noite. Quando vai dormir? Já teve semana que não dormi no fim de semana, né? É isso. Eu estou preocupado. Eu nunca estive tão azedo como eu estou agora. Com esses filhos do marrom que fosse. Eu não consigo ler aqui, os meus carinhos, por favor. Ele solta a voz em defesa do povo. Gilberto Barros. Como que eu vou mandar um beijo para ela? Naldinha, a Naldinha não escuta. A Naldinha é surda, ela fala: ô Leão, eu não consigo ler teus lábios porque o bigode não deixa, o monogode. Onde tinha aquele leão? O pessoal da minha escola tirava um sarro naquele desenho animado que tinha uma foca, uma foca leão, um leão marinho. Leão marinho, tinha aquele bigodão, era o pica-pau? Hã? É o Leôncio? Olha, ele chamava Leôncio, é do pica-pau o desenho, né? Assim, não dá pra ler o meu beijo, os lábios, então ela não consegue ler. Naldinha. José Santos, carinho, é isso aí, Leão, Indaiatuba. A Naldinha tá comigo, um beijo. Tiago Santos. O tema pro Tiago hoje. Tiago, o tema é esse, Tiago.
Senhores políticos, criem vergonha na cara. Sobre os políticos, Thiago. Alô, Thiago Poeta, sobre os políticos. Quero ver agora, Thiagão. Sobre os políticos. Manda pra mim a poesia aí, vamos ver. Manda a crônica, a crítica, Thiago. Tô esperando. E se quiser depois mandar uma de amor pra arrebentar, porque hoje há para tudo aí. Hoje é o dia do Thanksgiving. Gilberto, que é isso, hein? Viadagem americana. Mas todos nós temos que ter o nosso dia, e eles têm. Eu acho muito bacana, quando eu tô lá, é o dia de ação de graças. A gente tem aqui, a igreja até fala, as igrejas falam, a do Lucas não. A minha não sei se fala, preciso perguntar pro meu pastor se a minha fala também, cara. É que eu fico ruim, fica, é muito forte isso aí, né? Eu lembro dia de ação de graças. Tem até o incenso que a gente, eu fazia assim, eu usava aquela batininha, sabe aquele pijaminha do Papa, aquele branquinho assim, e fazia aquele negocinho aqui na cabeça? Eu usava também aquele negocinho branco na cabeça. É, e eu fazia assim, aquele, é espiriteira não, é incenso, né? Incenso. E eu não gostava, rapaz, quando punha alecrim. Nossa, me embrulhava, eu ficava 2 dias emmareado. 2 dias. E eu gostava de tocar também a. Sabe como chama aquele negócio que faz assim? Não é assim, não tem negócio que faz. Tac, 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 tac. Matraca. É catraca ou matraca? Matraca. A hora que o padre falava o negócio, todo mundo fala baixar a cabeça e tal, né? Era legal, cara. É, ação de graças. Hoje é o dia mais importante de solidariedade da cristandade norte-americana. É mais importante que 25 de dezembro. Mais importante hoje, o dia, quinta-feira de ação de graças, do que o Natal, o próprio Natal. Impressionante, impressionante. Hoje é o dia do peru. Hoje é o dia do... Lembra, semana passada, né? Então, falei que o Natal tá chegando, o peru falou: ô, seu filho da puta, não esquece esse negócio, você esquece de mim. Não, é hoje, morreu, por isso que o peru morre na véspera. Né? Porque matam dia 23 pra fazer 24, 24, 25, é isso aí. Nós aqui fazemos a festa grande da cristandade no 25 de dezembro, que é o dia que Jesus nasceu, segundo sei lá quem. Ah, rapaz, eu vou levantar uma lebre aqui. Hã? Não, eu vou levantar uma polêmica. Jesus não nasceu no dia 25 de dezembro. Ixi, Gilberto, você é crente e foi coroinha católico. Ixi, lá vem o Jeová fazendo a cabeça do Gilberto. Calma. Calma, que eu acho maravilhoso que o meu Jesus, salvador da minha vida, deu a vida dele para acabar com os nossos pecados e vencer a morte. É comemorado no dia 25. Calma, Kátia Cristina da Silva, carinho. Deis Stalker Standalone, carinho para você. É, Gilberto, você anda lendo e estudando muito de madrugada, hein? Diz o Gilberto aí. André Monteiro Machado. O que é 200 ml, gente? 200 mil, 200 mil. Nilmara Teixeira Andrade, vou ter que sair, mas te deixo o meu beijão. Querido, Deus te ilumine e continue e tal. Obrigado, querida, obrigado. Marcelo Stoinski, Leão, fã dos Super Amigos. Ah, Super Amigos, ativar! Sou, cara. E tinha um desenho animado que eu adorava, onde eu comia bananinha... no fogo, amassadinha com canelinha e açúcar, que é Steve McCloud, o anjo do espaço. Era sensacional, era um foguetinho. Sabe aqueles desenhos que não articula? É uma figurinha que eles gravam, uma figurinha. A nave do anjo do espaço era parada, e quando ele falava, ele ficava parado o desenho, só fazia assim na boca. Era sensacional, cara. Marcelo tá aí, carinho pra você. Luiz Rafael Bruni, tá na hora das Forças Armadas resolverem o Brasil. Eles não querem nada, tá na hora das Forças Armadas serem Forças Armadas, só isso. Não tem que ter rebelião, não existe isso. O que existe é cuidado que eles têm que cuidar, que é de nós. País em total esculhambação, país que valoriza aqueles que pensam ter poder. Pensam, mas o poder é nosso, é do povo. Emana do povo, Darton. Boa! Deixa eu ver aqui mais. Anderson Maia. Bolsonaro 2018. Esse é o Anderson Maia. José Sandão. Egípcio. É Leão, cara. Leão 2000 e... Que ano que é o negócio? Que é a bagaça? 18. 2018.
Eu vou ser presidente, cara. 2000 e... Deixa eu ver aqui. Hoje é 17, 18, 19... 2020. Não, tiver, não vai ter eleição. Vai. Eu não falei que ia ser presidente do Brasil. Eu ia ser presidente dos Estados Unidos. Se o Trump foi... Ué. Ai, ai. O povo tem que tomar... Tem que tomar lá, porque se esperar algum general, nunca vai fazer coisa alguma. É, general tá muito... José Santos tá aí, o Sônia Elias. Ela tão a favor do bom que votou contra É, cara, você tem razão. Olha só, quem votou contra a desaposentação, olha isso. O Supremo votou lá, lembra? Votou contra, não pode desaposentar. O cara ganha 2000 e... Eu me aposentar 2000 e pouco. Não concordei, vai voltar para lá, porque não, ninguém mandou me aposentar. Eu quero continuar trabalhando. Eu gosto de pagar INPS. E aí... Veja só, eu já tô... Minha carteira está 40 anos, tem. Minha carteira. Tem 40 e pouco, mais, né? 45. A minha carteira tem 40 e poucos anos de recolhimento. Os caras lá ficam 2 anos... Não, e presidente, que agora tu não tá ganhando 65, 68 mil. Os presidentes, que é isso? Que é isso? Zé Santos também tá no Bolsonaro. É. Lucas Paiva Delgado. Fabião. 2018. Sandra Poletti Gatti. É isso aí, Gilberto. José Santos também tá com o Bolsonaro. Lucas Chaves. Leão, mais um ouvinte de Milão, lá na Itália. Pô, na Itália, Lucas. Lá de Milão, na Itália. Como hoje é Thanksgiving da Itália, deixa eu ver se é da Itália esse negócio que eu tenho aqui. Da Itália, deixa eu ver se é. Ô Lucas, você é da Itália aí, né? Lucas Chaves, da Itália. Muito bem, é Lucas Chaves, é da Itália. É, ô Luca, 3. Me dispiace devo andare via. Me sapevo que era una budia, ou budia. Quanto tempo perso dietro a lui. Que promete poi non cambia mai. Estranho amore me tono nei guai. Mas em realtà siamo noi. Senhoras, senhores. Mi dispiace, devo andare via. Ma sapevo che era una bugia. Milão, Itália. Quanto tempo perso dietro a lui. Che promette poi non cambia mai. Strani amori. Che strano amore è esse? Me tono nei guai. Che chega outubro e novembro e me pede, me promete, quer me amar, me abraçar. Que estranho amor é esse que naquela época me telefona quase todo dia dizendo: não esquece, hein? Meu nome é... E o meu número é o... Olha, não esquece. Que estranho amor é esse? Dentro um brivido. Mas por que lui não c'è? E sono strani amori che fanno crescere e sorridere fra le lacrime. Quante pagine lì da scrivere, sogni e lividi. Quantas páginas aqui por escrever, sonhos, mágoas. Que estranho amor é esse? Spesso a questa età si confondono dentro. Como é que você fala que me ama se faz tudo isso? Che si interroga senza decidere. Que estranho e diferente amor é esse que promete, promete? Que ameaça me fazer carinho e me arrebenta todo. Me emputece o coração e a alma. Dal labirinto della nostalgia. Grandi amori che finiscono. Ma perché? Che strano amore è esse, hein? Restano. Perché
faz isso comigo? Arrebenta assim, por que me faz chorar? Por que me faz temer o amanhã? Por que me faz me arrepender de tudo que eu fiz para você? Quantas vezes eu pus você aqui no meu coração, te levando até ali? Você não era nada. Como um rato veio pedir a minha ajuda, estendeu a sua mão. E elas se tocaram e eu te empurrei para cima. Mas você usurpou tudo que eu tinha. A minha esperança você jogou na água. Ela se molhou e foi correndo, correndo e caiu no buraco do esgoto. Do esgoto ganhou. E do rio foi pro mar. O mar navegou e foi buscar outro continente. E do outro lado do outro continente fala uma palavra que não capite. Niente, niente, niente. Estranhos amores frágeis, prisioneiros livres, e se perdem. Como se perdem deputados, senadores, vereadores, prefeitos. Que estranho amor é esse, que só lembra de mim de 4 em 4 anos. Boa noite, você. Boa noite, Brasília. Ele solta a voz em defesa do povo. Cristiano Gilberto Barros. Cristiano Cristofoletti. Grande abraço do Chris Fox, direto dos Estados Unidos para você, Gilberto. Saudade do seu programa. Algumas vezes. Participaram algumas vezes eu, o Fernando Fernandes e o Felipe Dubro. Rapaz, Cristiano, saudade. Tá nos Estados Unidos, é? Tem alguém do Canadá também, não tem não? Quem? A coisa sobe aqui no pessoal do Canadá, carinho pra você, Douglas, Laiane Zacchini, que mais? Ângelo Marcos Dinho, Carlos Alberto Martinello, Leão, que saudades, um abraço pra você, grande, Deus abençoe. Everaldo Pereira, comigo sempre. O problema no Brasil, diz o Everaldo Pereira, é desigualdade, precisa de justiça que funciona. E eles gastam em tanta coisa, mas esquecem de hospitais e segurança que o povo tanto precisa. O povo tanto pede, o povo tanto quer. Sabe, Everaldo, eu acho assim, a pessoa é pobre porque ela é pobre. A pessoa é rica porque ela alguma coisa fez para ser rica. E se não fez nada, alguém fez por ela. Mas até o direito dele parar e começar o dever e começar o direito de outro. O problema aqui é que o rico quer o pouco que o pobre tem também. Aí a coisa pega e aí eu viro bicho e aí é por isso que me chamam de Leão. Deixa eu ver aqui, Ângelo Marcos Dinho. Valeu, Leão. Você é o cara, Luiz Rafael Bruni. Estamos juntos, Brasil. Max Anderson. Max Anderson em Barreiros, Pernambuco. Me ajudem a divulgar, este horário agora passa a ser às 7 horas da noite. Hã? O Luiz Rafael Bruni, ela tá na Itália. Nós da Itália te adoramos. Onde é que você tá, Luiz? Conta pra mim qual é a região da Itália aí que você tá. O pessoal do Norte já ligou? Já tá comigo? Hã? Esse aí estava na... Foi da semana passada, Então está sempre comigo. Aliás, é o de toda semana, você quer dizer, né? Pode só semana passada. Hoje também. O Renato Russo gravou. É Estranho Amor, é verdade. Ai, ai. Deixa eu ver quem mais aqui. Volta pra TV, meu amigo, seu louco. O Johnny Gonçalves. Ai, ai. Manda um abraço pra São José dos Campos. São José dos Campos tem muita gente boa, um carinho danado. Pessoal dos hospitais aí de São José dos Campos, um grande abraço. José Santos, Leão, minha terra natal é Adamantina. Eu moro em Indaiatuba. O que você quer saber de Adamantina? Eu conto tudo para você, querido, deixa eu ver aqui, José Santos. Lu Paixão tá comigo, Nova Friburgo, Rose Prado, Andréa Monteiro Machado, Delano Erickson. Nós estamos em novo horário, você que entrou agora.
A partir de hoje, das 7 às 8h30, deixa eu ver que horas já são. Se tá na hora Hã? Que hora? Já? Pois é, você gostou do Laura Pausini da Estranho Amor, né? É versão livre para o coração de um homem livre. Como eu disse, volto a dizer sobre o projeto que está sendo para ser votado lá na Câmara dos Deputados e tal. Eles não prestam, é verdade, mas também deixa aprovar o projeto do jeito que eles quiserem. Não vão poder fazer nada com nada disso aí. Não vão poder, não vão. Gilberto, querem votar, mas não pode, não pode. Não pode, não existe possibilidade, não existe. Ah, eles vão tirar corrupção passiva. Não vão tirar, não existe. Isso é crime, isso é crime. Aquilo que está lá, assim, tudo bem. Aquilo lá é uma corja, aquilo lá é uma bandidagem atrás da outra. Mas nós não vamos deixar que isso aconteça. Lá tem gente boa também, mas raras exceções, viu? Tem gente boa lá. Aí não é rara exceção, aí já é que tem gente boa. Rara exceção é ter gente boa. Na farmácia de manipulação, Stevia tem Black Friday. Atenção, daqui a pouco vamos falar sobre Black Friday. Outra palhaçada. É tudo bem que eles lá são sem vergonha, mas nós também somos, viu? Ah, nós somos um povo corrupto. Nós somos uma gentalha de segunda espécie. Somos. Nós não fazemos nada para mudar. Nós só, ó, eu faço a minha parte. Se quiser que eu vou também. Mas, por exemplo, daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Atenção, preste atenção nas empresas, preste atenção no comércio, no pessoal que está anunciando Black Friday. Black Friday, preste atenção. Poucos fazem de fato desconto. A manipulação Stevia, minha gente, tem produtos que você compra lá o ano todo e que nesta sexta está dando para você pela metade do preço. Tá vendo o que eu tô dizendo aqui? Metade do preço. Não é, não custa 50, fala que custa 100 para vender para você por 50, como a maioria do comércio do Brasil tá fazendo. Fica de olho aberto, pelo amor de Deus. Olha só, gloss labial para TPM. Aquele gloss que eu falei para você, 4 vezes ao dia, tira a TPM nervoso, aquele sintoma. Blend de avelã para TPM, te manter calminha, calminho. O esmalte fortalecedor de unhas. O spray para celulite. O que, que é? Adipo? Hã? Adipotrip. É trap ou trip? Trip, adipotrip. Olha os nomes das mulheradas, adoram isso aqui. Você espreme, pulveriza nos buraquinhos da celulite, assim, na perna. Spray para celulite e adipotrip. Tudo com desconto, tudo com desconto. Você está vendo aí na sua tela. Você não pode deixar passar essa oportunidade de ter esses produtos de preços reduzidos amanhã. Você vai ligar para a Stevia. Nós entregamos a sua casa. Ligue, encomende o seu. Farmácia de manipulação Stevia. O Black Friday lá é sério. Atenção, 4435-3399. 4435-3399. Entre no site da Stevia, veja o anúncio aqui na TV Leão, farmácia de manipulação stevia.com.br, farmácia de manipulacao, Stevia S mudo TEVIA.com.br. Não perca tempo, gloss labial, blend de avelã, esmalte fortalecedor, spray para celulite. Tudo, tudo valendo em promoção na verdadeira Black Friday. Não esqueça! Alô! Ai, ai. Delação premiada. Chegou um videozinho pra mim sensacional. Tá pronto aí, Danca? Pessoal aí do vídeo, tá pronto ou não? A delação premiada? Então presta atenção, porque nós ouvimos aí na rede, na grande rede, esse cara entende de delação premiada. Solta!
Ah, da delação premiada. Delação premiada. Virou moda que um amigo meu chegou pro vizinho e falou: escuta aqui, cara, estão comentando aqui na vila que você anda comendo minha mulher. Aí, isso é verdade. Então, se você me der o benefício da delação premiada, eu aponto mais 5 que estão comendo. Sensacional, premiada. Obrigado, seu Ari. Monstro, seu Ari, obrigado, obrigado. Carinho pro seu Ari Toledo. Eita! Olha, o Senado brasileiro deixou passar a lei, agora vai para a sanção do presidente, a lei que aumenta a punição para motoristas bêbados que matam no trânsito. Olha só como esse Brasil é ridículo. Eu não sabia, a pena era de 2 a 4 anos. O cara mata, arranca uma vida porque tá bêbado. Ele tem consciência de que ele está bebendo e vai pegar uma arma, uma espingarda, um revólver. Ele tem consciência de que ele vai sentar no carro bêbado e pode matar. Ele tem. Então não é esse negócio. É de propósito. O cara mata porque virou assassino. Pô, meu cara, tão bonzinho, cara. Um filho maravilhoso. Um pai sensacional. Um marido que dá até... Ele cede o principal órgão dele pra mulher o ano inteiro. Todo dia. Que é o cartão de crédito. Mas ele bebe, fica bicho. E vira de uma hora pra outra assassino. Mas da pior espécie. Assassino com brutalidade. Requintes de brutalidade. O Senado passou. Olha só que coisa. O cara vai, mata um filho, mata um marido, mata um pai e fica 4 anos na cadeia. De 4 a 8 anos subiu a pena. Você acha que não é pra eu ficar puto da vida? Você acha que não é pra eu ficar com nojo? Eles ficam 2 meses discutindo, 3 meses discutindo se a mulher sai ou não sai, porque pisou no tomate. E numa, coloca lá, de 4 a 8 anos o crime agora, a pena agora de 4 a 8 anos para quem dirigir bêbado e matar. No Canadá, as leis para quem dirige bêbado, não precisa matar não. Não, esquece. Não vamos pôr morte, tragédia nesse negócio. No Canadá, as leis para quem dirige bêbado são bem diferentes. O relato é de um brasileiro que vive lá no Canadá. Mostre, por favor. Aí, galera, tô aqui no Canadá, conheci um camarada meu. E você vê como são as leis aqui no Canadá. Para quem acha que no Brasil as leis são duras, então olha aqui no Canadá. Conta sua história, irmão, para o pessoal saber. Aqui no Canadá eu dirigi bêbado, fui autuado com álcool, bebida alcoólica, e tive uma pena de o carro ser retido e amassado, e perdi minha carteira por 3 anos. Depois de 3 anos eu pude fazer os testes, as provas, tudo de novo, estudar, ir para a escola para reintegrar a sociedade. E tive que adaptar uma máquina no meu carro, que é essa máquina. O meu carro jamais liga sem soprar ela, e de vez em quando tiver o carro em movimento, ela vai pedir para ser soprada também novamente. E eu tenho que executar esse processo todas as vezes, até 1 ano. E é assim que acontece. Vai lá, sopra aí, irmão, sopra aí pra eles. Faltam 14 segundos, ela tem que aquecer. Tá vendo? Ela tem que aquecer, porque como a temperatura está fria agora, ela vai aquecendo, faltam 5 segundos. E a chave do carro está tentando ligar, não liga. O cara é obrigado a fazer? O cara já foi pego guiando bêbado. Mete lá dentro dele um bafômetro. É obrigado. A hora que toca um sininho lá, ele é obrigado. Manda uma mensagem. Faz filho, o bafômetro aí. Canadá, né? Espero que no Brasil. Dirige embriagado no Brasil? Olha a diferença aí. Valeu. Valeu, queridos. Deus abençoe. Até o bafômetro lá é Staniguel, hein? Hã? Que coisa. Vocês viram? Dirigindo bêbado agora no Canadá, você perde, não dirige mais, cara, e põe um bafômetro. Quando devolve a carta por 3 anos, põe um bafômetro dentro do teu carro.
É você que paga tudo, cara. Lá não tem corrupção da fábrica do bafômetro com o deputado, o senador que comprou, o governador, o prefeito, o capitão da polícia. Lá não tem esse negócio. Se tiver, o cara perde a língua, a mão, a mãe, perde tudo. Ai, meu Deus do céu, viu? Gilberto, ele me falou, Gilberto, você fala muito mal daqui, você não vai embora pra lá, não. Aqui é o meu pai, tem que me aguentar, cara. Tem que me aguentar, eu vou pra lá pra ver como é que é e volto pra falar pra você que é assim que tem que fazer. Eles se têm razão em tudo? Não, eles não têm razão em tudo. Quer ver uma coisa errada que tá acontecendo no Brasil? Estão fazendo um avião, um teste de avião agora, que usa biocombustível e cana. Não vai dar certo. Se nós que usamos que a cana dá, ficamos tortos e bêbados, essas besteiras, imagina um avião enchendo a cara. É, mas que vai voar, né? Se nós já voamos, você imagina um avião. Estão fazendo agora um avião que voa com cana. Doida quem tá fazendo o teste, o piloto. Eu acho que é o Cana Brava que tá fazendo o teste do piloto desse avião aí. Tá, não, o quê? Mas é verdade. Eu não entro num avião desse, cara. Se um avião com combustível de avião, que é um querosene reforçado, aquele que explode, que, pro avião subir, rebentar pra não cair. Você imagina colocar cana do avião. Cardo de cana, o arco, né? Cachaça. Aí sim, o avião fala, senhores passageiros, estamos chegando em Nova York. Os caras começam, os pequenininhos de zóio puxado, tudo levanta do banco bravo pra bater no piloto. E o piloto olha pros caras e fala, não tem culpa, é o avião. Como é culpa do quê? A gente tá querendo ir pra Tóquio, os senhores vão estar descendo em Nova York. É o avião da cana, o avião do cara bravo. O que é que eu vou fazer? Hã? Tiago Poeta mandou aqui, deixa eu ver. Ixi, agora deu. Vamos ver. Ah, pra cá. Senhores políticos, criem vergonha na cara, chama. Por Tiago Poeta. Eu quero ver, hein, Tiagão. Se eu não gostar, vou falar, hein. O Brasil está cada dia pior. Não temos mais estrutura, tudo está mais caro como era na ditadura. As pessoas estão equivocadas quando votam sem consciência. Querem ver o Brasil afundando e aos poucos ir à falência. O Brasil ainda pode melhorar se algum governo trabalhar pela população. O nosso país precisa de um bom presidente que governe com o coração. Senhores políticos, criem vergonha na cara e de pensar no seu bem-estar. Já chega de desviar dinheiro. Seja como o povo. Vão trabalhar. Senhores políticos, criem vergonha na cara, sejam honestos. Enquanto os senhores governantes não trabalham, o Brasil ficará sob protesto. Tiago Poeta. Boa, Tiagão! Boa, Tiagão! Só não gostei do negócio do tempo da ditadura. Eu era feliz e não sabia. E não era ditadura, era regime militar. Não tinha nada de ditadura, era regime militar. Tinha governo, tinha prefeito, tinha governador de estado, tinha presidente, tinha deputado, tinha, não lembro se tinha. Mas também se tinha, não tinha, nunca fez falta, viu? Deputado pra ter desse jeito aí? Senador pra ser desse jeito aí? Raça de víboras. É, meu. É isso aí. Acabando às 8h30 aqui a nossa gravação, esse programa sobe para o nosso YouTube. Você pode acessar o nosso canal no YouTube, Gilberto Barros TV, ou pode procurar no YouTube TV Leão, lá que você vai achar. Não esqueça de fazer a sua inscrição. Faça a sua inscrição no nosso canal do YouTube. Fez a inscrição? Aperta o sininho. Toda vez que entrar produto novo, toda vez que entrar coisa nova na TV Leão, você é avisado. Pim! E aí você corre lá se quiser, tá bom? Mas não vai ficar enchendo você, por exemplo, pim, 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 pim. Se bem que a TV Leão é sempre produto novo a cada instante. Vale realmente a pena, viu? tvleão.com.br também.
é para você o nosso endereço. E o WhatsApp é 11 São Paulo 99-162-0303. É 11 São Paulo 99-162-0303. Rádio Leão, toda quinta-feira às 7 da noite. Às terças e quartas, à 1 da tarde, Papo Vivo. Papo Vivo com o Leão. Nossa, uma conversinha menor um pouquinho, mas deu 3 da tarde. É 3 da tarde? Ou é 1? É 1, né? É 1, que 3 da tarde? É 1 da tarde. Era, fiz às 3, é uma bagunça aí. Mas agora é 1 da tarde, terças e quartas, à 1 da tarde. A gente acabou de almoçar, tá lá fazendo a sua sesta. Eu faço sexta, sétima, oitava, eu faço qualquer coisa. Olha, ao vivo, programa Gilberto Barro. A camisa que eu visto é Lemarque, Lemarque. Ronaldinho, eu tô aqui, ó, usando a minha Lemarque. Camisa de qualidade tem que ser Lemarque. É superior, meu terno, blazer, a calça, o sapato, a camisa. Lemarque, a roupa de quem é fera. Lemarque, a marca do leão. Lemarque, no grande Bom Shopping pertinho de você. Uma loja Lemarque, produtos Lemarque. Mulherada, chega aqui pertinho. Essa câmera aqui, por favor. Câmera doce, câmera doce. A Lemarque tem uma... Como chama aquela marca? Sabe aquela marca de camisa que a mulherada adora? Que tem um negocinho assim, parece francês, assim, aquela... Uma florzinha, assim, aquele... Como chama aquilo? Aquela, que custa 300, 500 conto, aquelas camisas. A Lemarque tem um superior, também com a marquinha, só que é Ducoté. Ducoté. Você vai numa loja pro teu marido, você vai ver a coleção de camisas. Tem sempre uma camisa estilo italiana, um pouquinho mais gostosa de vestir. Tem as fit que o Ronaldo usa, aquelas apertadinhas, pra tanquinho vazio. E tem pra tanquinho cheio também, como a minha. Minha barriga é tanquinho. É, eu uso Lemarque, meu. E tem pro tanquinho vazio. Esses caras que ficam passando fome aí, sei lá onde, né? Lemarque tem uma camisa para mulher que é fantástica. Lemarque, marca de homem e de mulher elegantes. Elegantes! Tcharam! Ai, ai. A sonoplastia do Eduardo Palma. Hoje tem Lucas Vaias. Ai, meu Deus do céu. Que sarro, rapaz. Você tem... Atenção, vou mostrar. O garotinho vai ser solto, né? Mas é que coisa estranha, rapaz. Aquela... coisa estranha. Aquela juíza do TSE. Eu falei essa semana, durante a semana... A doutora Luciana Lócio, ela é ministra do Tribunal Superior Eleitoral, do Superior Tribunal Eleitoral, STE, TSE, Tribunal Superior Eleitoral. E o garotinho, já precisava ver, sabe que conversa é essa que o garotinho falou para o advogado? Uma conversa estranha, fala lá, quem vai pegar a causa é a Luciana. Fala com a Luciana lá, que é a ministra lá, fala que é o garotinho. E hoje ele teve a sua soltura. Por que prenderam, né? Soltaram o garotinho. Por que prenderam? E eu tenho a primeira imagem. Tenho aí? Não. A imagem, né? Eu tenho a imagem aí? Eu tenho? Não, não é essa não, filha. A imagem, a primeira imagem divulgada do garotinho preso. Eu não tenho aí. Eu passei para a senhora. Cara, como eu não passei, eu vou até tirar aqui. Vocês dão licença, já eu volto aqui pra mostrar. Hoje o bicho aqui, eu vou contar, hein? Hoje salário aqui rendeu, hein? Deixa eu ver aqui. Tenho, eu passei. Eu tenho certeza que eu passei. Eu tenho certeza que eu passei. O inédito? Inédito, eu passei. Tudo que eu passei, tava falando. Tudo que eu passei é pra preparar e pra imprimir. Não preparar e não imprimir. É, pra vocês verem como é que a coisa tá aqui. Quem manda aqui sou eu, viu, gente? Quem manda aqui sou eu. Aposto que do japonês que levou o taco no saco e na bunda, você pôs. Aí já subiu até pra TV. Mas a imagem, a primeira imagem do garotinho preso, você não pôs. Tá aí? Tem?
Essa aí mesmo. Atenção, Brasil, com absoluta... Negócio sério. Não, e eu fiquei preocupado que ele estava ruim do coração. Mostra pra mim a primeira imagem do garotinho preso, por favor. Pronto, pode vir pra mim. Pode vir pra mim, por favor. É gozado, mas quando eu falo, é pra obedecer, tá bom? Eu tenho meus motivos, eu acho, né? Vocês viram dando bronca aqui do lado? É, porque vocês estão dando bronca em mim aí em casa, hein? No seu celular. Sem graça, você achou? Hã? Pô, eu passei a semana toda pensando numa piada pra contar pra vocês. Vocês não gostaram? Ah, não gostaram? E se eu falar que Fábio Júnior casou pela sétima vez? Essa foi a piada, essa foi gozada. Vocês são terríveis, hein? Vocês são terríveis, hein? Pelo amor de Deus, tem tanta coisa pra mostrar pra vocês aqui que eu vou falar. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Eu fiquei perplexo com a declaração do Sérgio Moro. Interessantíssimo a reflexão dele sobre o Brasil querer ser nós, povo, querendo justiça, né? Quando se tem a oportunidade de furtar 50 centavos tirando fotocópia pessoal na máquina Xerox do trabalho, não se perde a oportunidade, diz o Moro. Aliás, ele fala um monte de coisa, quando tiver a oportunidade eu vou ler para vocês aí. Tá certo? Deixa eu ver aqui uma coisa. Uma outra piada que eu vou contar para vocês. Tomem cuidado, que outra piada. Não, isso aqui é sério, cara, de quadrilha. Essa é com você, de quadrilha. Tomem cuidado, porque eu estou recebendo mensagem aqui. Eu tenho certeza, passei inclusive para os delegados aqui em volta. Acabei de receber esse áudio e tenho certeza, parece mesmo ser de uma quadrilha. Atenção, Brasil. Eu acabei de... Passamos esse áudio hoje para um delegado. Parece mesmo ser de uma quadrilha. Preste atenção no áudio. É ou não é de uma quadrilha? Também não gostaram? Piadinha legal, cara. Já falei, Fábio Júnior casou 7 vezes. É a 7ª vez. Mostrei a primeira imagem do garotinho preso. Mostrei o áudio que não temos dúvida. É de uma quadrilha, organizada inclusive. Porque se desorganizar, o noivo vai para um lado, a noiva vai para o padre e vai para o outro. Como é que vai fazer? Não gostou? Eu vou fazer. Deixa eu ver aqui se eu faço uma outra coisa pra você, vamos ver. Ah, vou fazer. Eu não sei o que Bacalhau falou aqui, mas o Parmeira não é campeão mundial. Tem hino do Parmeira aí? Procura que tem. Alô, Cida, carinho pra você. Marlene Lira. Renan Calixto Silva, carinho pra você. Alô pra esposa Eliane e Gabriel. Carlos Alberto, Beto Torres, no Rio Grande do Norte, em Parnamirim. Boa, Gilberto, boa. Sandra Murakami, boa noite. Cida Alves, carinho, Gilberto. Zé Nunes, só eu passei pra senhora. Eu passei. Hã? Medo? KKKKK. Que é isso? Eu não entendi, Soares. Eu passei pra senhora. Ah! É que eu falei, eu passei pra senhora. É, aqui comigo é assim. André Monteiro Machado, é verdade. Pediram diretas já. Em 85 receberam o país e estragaram tudo. Agora a história se repete. Franklin Gomes, Ângelo Marcos Dinho. Eu li isso que você falou, Gilberto, é verdade. Douglas Sena Souza, Leão. Você e sua produção estão de parabéns. Não, eu estou de parabéns. Minha produção está de parabéns. Mas para com isso, cara. Vai, quem que aguenta agora? Vá. Gilberto, você é um homem de coragem. Você precisa voltar para a TV. Falta coragem, né? Sandra Murakami. Adriana Fernandes. Deixa eu ver aqui. André Monteiro Machado. Não. O que é, André? Fica calmo. Sim. Vamos falar do que agora? Ia falar do Palmeiras campeão. Pera, calma, tem muito tempo ainda. Deixa eu só falar do Thanksgiving.
Opa! Você viu, minha produção é assim. Quando eu falei, agora não vou falar, vou falar do Thanksgiving. Ele falou que não tinha o hino e, não, e entrou com o hino. É, o negócio aqui é fera, bicho. Tô sofrendo, mas deixa, vocês vão ver. Vou colocar vocês pra, lá no canil do departamento da grande TV Leão. Ah, por enquanto a pequena TV Leão. Foi na última gestão do Mustafa Contursi em 76, à frente do Palmeiras, que surgiu a ideia de buscar o reconhecimento da FIFA do Mundial de 51 do clube, conquistando a Copa Rio. A importância do título para o Brasil, e não apenas para a torcida palmeirense, foi enorme, já que o Brasil sofrera um ano antes o trauma do Maracanazo, em 50. Responsável pela campanha que foi até a entidade máxima do futebol, a FIFA buscou a oficialização do título máximo de clubes da Sociedade Esportiva Palmeiras. É, atenção, apenas o Mundial do Corinthians, conquistado em 2000, é passível de comparação da importância do título de campeão mundial do Alviverde. É isso aí. Os outros, segundo o ex-presidente Esmeraldino, pode-se dizer que são mundiais de perfumaria. Sensacional. A conquista palmeirense completou 65 anos em julho. E mesmo sempre questionada por torcedores rivais, foi destacada e parabenizada pela FIFA. Agora vê se vocês não me enchem mais o saco. Tem, ó, ia ler tudo isso aqui pra corintianada. A corintianada, São Paulinada e santistanada aí, ó. Tá aí, ó. Ia ler tudo isso, mas não vou ler. Só vou colocar. Ó, não pôs lá, não, tá vendo? O que a gente já tinha que estar preparado lá, né? Só vou. Ah, já pôs lá. Só vou mostrar uma coisa pra vocês, ó. Toda vez que vocês encherem meu saco, lembrem-se disso, por favor. Agora que era pra tocar o hino do Palmeiras, o cara entrou com isso aí. Quando surge o alviverde imponente, no gramado em que a luta o aguarda. É que o cara torce, sabe por quê? Ele torce pro Ajax. Não é Ajax, como chama o time lá? De Osasco, como chama? Aldax. Que audácia! Que audácia! Ele torce pro Audax. Sabe sempre levar de vencer e mostrar que de fato é campeão. Mundial, defesa que ninguém passa. Linha de frente de raça. Torcida que canta e vibra. Defesa. Acabou. Que ninguém passa. Acabou. Chega, obrigado. Agora posso sair daí. Tá louco, o negócio é só tocar indo do Corinthians. Toca um pouquinho do Verdão, que afinal de contas... Ai, não chega domingo, hein? Pelo amor de... Olha, vai dar 2017, mas não chega domingo. Multivisual, a comunicação direta da minha empresa, da sua empresa. Grandes bancos, também usam a Multivisual. A Multivisual é tão grande, que a sua humildade é um negócio que me assusta. Multivisual é comunicação visual e impressão digital dos grandes tempos. Multivisual.com.br. E eu não preciso falar mais nada. Família da Silva, Carinho, Cauê Lomeu, Thiago Lomeu, Mamãe Arlete. Multivisual é a responsável pelo visual fora daqui da TV Leão. Multivisual faz plotagem de primeira na viatura da TV Leão. A primeira viatura da TV Leão. Quem fez a adesivagem, a plotagem, quem bolou. É linda. Gilberto, é linda, hein? Ô, Gilberto, cheguei, hein? Mas é de bom gosto. Quando o Souza olhou, falou, nossa, que coisa linda. E é linda mesmo, né? Uma viatura, uma espinha preta com os detalhes. Você tá vendo aí? Detalhes laranja, azul e branco da Multivisual. Se você tem um carro só na sua empresa, você é feirante, você quer fazer no teu caminhão um negócio bacana com o nome da empresa da tua feira, vai na Multivisual. O Bradesco, a frota toda é da Multivisual. Ah, o visual das agências do Bradesco, Multivisual. Não preciso falar mais nada, hein? A lavanderia Quality também.
aqueles caminhões lindos de truck food, que fala food truck, food truck. Multivisual nos shoppings, nos carrinhos de food truck, nas academias. Multivisual, você entra no www.multivisual.com.br. Multivisual, imagem que dá gosto, Brasil. Rádio Leão, a nova mania da web. Fizeram os ônibus da Chevrolet de lançamento daquele carro lá que eu adoro. Como chama aquele carro? Camaro? Camaro, cara? Camaro 2017. Os ônibus da Chevrolet, assim, da gente. Nossa, multivisual. Nojentos, que chique. É, e do mesmo jeito que eles tratam o pessoal do Bradesco, da Chevrolet, tratam o pessoal aqui da TV Leão. O pessoal é fantástico, viu? Carinho pra você, Ciara Morena. Como eu gostaria de falar com você, Gilberto, do nosso trabalho. Um alô pra Ciara Morena, carinho pra você, viu? André Monteiro Machado, eu já fui Palmeiras há 20 anos. Para tudo aí. Seu vira-casaca. É o seguinte, Itaquera é apenas o nosso salão de festa. A gente vai lá fazer festa. Mas diz que tá afundando, então a gente nem pisa mais lá. Pelo amor, dá licença. Que é isso? Eu fui Palmeiras há 20 anos atrás. Mas agora eu sou... É inacreditável. Primeira vez que eu ouço falar nessa recaída. Olha, essa recaída eu nunca tinha ouvido falar nisso. Nunca. Geralmente é o contrário. Uma grande parte lá já... Mas sofre tanto, apanha tanto, sabe que é errado e vai fazendo. Que vem pro nosso lado, a gente até aceita, né? Sardinha Soares Sardinha. Ademir. Ô, Bim! Estão sentindo tua ausência. Ai, Bim, te contar, viu? Deixa eu ver. Gil aqui, Cezinha que te maquiou. Que maquiou você, viu? Viu, amor? Cezinha, linda! Ah, o Cezinha Lopes, que saudades! Carinho pra você, Cezinha. Dá beijo no povo todo em volta aí, dá beijo. Rebola menos, menina! Menina! Te amo, te amo. Meu querido Cezinha Lopes, um dos grandes maquiadores da televisão do Brasil. Não tá mais na TV, é? Trabalha com o Plínio, Cezinha? Tá com a Ana Maria lá, é? Então, mora no Rio ou mora em São Paulo? Cezinha, você mora no Rio ou mora em São Paulo? Cezinha, você ficou rico, né, Cezinha? Você deu um devorteio no Plínio, né? Ana Maria, segura o Cezinha aí, o Plínio, pelo amor de Deus, hein? Douglas Sena Souza, Leão, se possível me chame de Brasil. E... Hã? Tá onde? Cezinha tá na Fox? Nossa, raposudo. Santos Alberto, queria ouvir você na Rádio Globo. Ué, mas você podia ter me ouvido. Fiquei lá até quando eu fiquei lá? 90? Mais? Fiquei até 90, tipo, podia ter me ouvido. Queria ouvir você falar em Rádio Globo. Puxa vida, viu? Tava na hora das diretorias das emissoras se unirem, né? De novo, na minha época, reuniram os mídias para valorizar o rádio, porque só se dava valor para televisão. A televisão tem um valor fundamental. A televisão é um canhão, uma bomba atômica. O rádio pode ser um revólver, uma espingarda, um canhãozinho, mas tem o seu valor. E a televisão vem do rádio. A TV é filha do rádio. E a gente tem que falar, porque o rádio ainda é o principal, mais no Brasil. Porque esse território enorme que nós temos, na hora a notícia chega, o comentário, a responsabilidade dos homens de comunicação de rádio. E o Brasil é um país eminentemente radialista, rádio fã, rádio consumidor. As mulheres aí no interior ainda usam um radinho aqui, ó, na alça do sutiã, para lavar roupa, às vezes cai no tanque. É sensacional, nos automóveis, nos telefones. Agora a Maria, a prefeita de casa, tem aqui, ó, as rádios AM, as rádios FM que transmitem boa programação, estão aqui também.
E aí agora vão mudar, vai acabar a AM, vai ficar tudo FM em breve, tudo FM. Eu só peço a Deus que não tirem do rádio o talento. Porque antes a gente ouvia bonito, a gente ouvia a Rádio Bandeirantes, a Jovem Pan, aqueles vozeirões gostosos. Aí começaram a desprezar, qualquer voz faz rádio. Tudo bem, tem que fazer mesmo. Porque o que interessa pro rádio é a comunicação, né? A inteligência. Mas é muito gostoso você pintar a sua imaginação com as vozes lindas que todas as manhãs permeiam a Rádio Bandeirantes, como chama aqui? A Rádio Jovem Pan, né? Aqueles, as vozes maravilhosas, junto com as vozes que fazem o seu dia a dia naturalmente, né? Porque existe espaço para tudo e para todos, gente. Para tudo e para todos, viu? Fala de mim, diz o Cezinha Lopes. Mas já falei, Cezinha, mais ainda! Ah, meu Deus do céu, é uma tia véia, viu? Ufa! Vou te contar. Não falou nem onde tá pra mim, não vou falar mais de você. Tô de mal. Não vou. Simplesmente não vou. Santos Alberto. De volta à TV, Gilberto. Cezinha tá aí. Cadê você? Cadê? Vamos falar em cadê você? Brega. Quero uma música brega. Gente, eu vou derrubar vocês da cadeira. Deixa eu ver que horas são, hein? Só tem 5 minutos? Cezinha, Cezinha, Vaias, vamos derrubar os caras, Vaias, vamos derrubar os caras. Dois, Vaias, pode tocar, mas arrebenta agora. Arrebenta, arrebenta. E quanto carinho eu mando para você. Este programa aqui é ouvido pela moça do Carmanguia Vermelho, estacionado no Largo da Matriz, pertinho da sorveteria do Zé, que tem sorvete de limão. Levei hoje lá uma bacia para fazer sorvete. Ouvindo esta música, eu conheci um alguém. Célio Roberto, meu amigo, orgulhosamente. Beijando seus lindos lábios, me apaixonei. Saudade do Célio. Anos felizes. Não toque essa música. Mas tudo acabou. Aqui o rádio. Partiu e ficou a saudade de um grande amor. Se eu sei, vou cantar junto. Mas na verdade esta música fere o meu coração. Sério, Roberto, comigo, vai! Não toque esta música que eu não posso ouvir. Porque ela recorda triste um amor que perdi. Dizem que um homem não chora quando sente saudade. Mas na verdade esta música fere o meu coração. Ô Cigano Brasil! Sei quando esta canção ela ouvir tocar. Está ouvindo. Mesmo nos braços de um outro, vibrando no amor. Recordará nossos filhos e um lar que foi seu. Sensacional, Brasil! Então vai chorar de saudades, assim como eu. Vamos cantar junto, vai, vocês comigo, agora! Não toque essa música que eu não posso ouvir. Porque ela recorda triste o amor que perdi. Dizem um abraço, que um homem não chora embora. Quando sente saudade. Um abraço, meus amores. Eu gosto de verdade, cara. Sou brega, sou povo. Gosto de música linda, gosto de música clássica. Gosto de ópera, opereta, sou italiano. De novo. Posso ouvir. Porque ela recorda triste o amor que perdi. Ei, Whiskão. Um abraço, André Monteiro Machado, Rosa Araújo, Felipe Abreu, Marcos Caldano. Marcão também gosta dessa. É o meu dentista.
Tchau, pessoal. Amo vocês. Juiz do Brasil, tô aqui de olho. Fiquem de olho. Exijam. Mande para mim sugestões. O nosso WhatsApp 991620303. Que Deus abençoe o Brasil. Te vejo terça, 1 da tarde vivo. Quarta, 1 da tarde vivo. E na quinta, às 7 da noite. Tchau, pessoal. Olha, não vai esquecer de fazer a sua inscrição no nosso canal do YouTube, Gilberto Barros TV. No canal do YouTube, clique em inscreva-se, faça a sua inscrição. Depois, clique no sininho. O sininho toda vez vai tocar, bem avisando que tem uma nova atração na sua TV Leão. Faça a sua inscrição no nosso canal do YouTube. Você já ganhou um apelido.